Bom dia a todos, bom dia aos ouvintes da Rádio Verde. Bom dia. Bom dia. Havendo quórum regimental, estando presente o Ministério Público Especial de Contas, junto a este tribunal, declaramos aberta a 88ª sessão da Primeira Câmara. Iniciamos pela aprovação da ata da sessão anterior. Quem estiver de acordo, permaneça. Aprovada. E assim damos início ao julgamento dos processos desta sessão. E tendo em vista que os primeiros são da nossa relatoria, pedimos ao nobre conselheiro Antônio Cristóvão que assuma então a presidência dos trabalhos. Obrigado, presidente Malheiro. Meu bom dia a todos. Meu bom dia ao procurador, conselheira Ana Maria, conselheiro presidente, conselheira Jesus, a nossa secretária Érica. Meu bom dia aos ouvintes da nossa rádio web, aqueles que estão nos assistindo. Vamos dar início à sessão, então, julgamento de processos. Temos o processo 126.842, que tem como relator a sua excelência, o conselheiro Antônio Malheira, que é um passa-palavra. Obrigado, presidente. Eu pediria, ouvindo meus nobres pares e o doutor Parquet, para julgar em bloco estes três processos de aposentadoria. Pois não, nobre conselheiro, ouço o Ministério Público. De acordo, excelência. Conselheira Ana Lúcia De acordo, senhor presidente. Maria. Estou de acordo também. Aprovado, então, nobre conselheiro, o julgamento em bloco dos três processos iniciais da pauta, de Vossa Excelência. Obrigado, excelência. Trata o primeiro processo da aposentadoria da servidora senhora Maria da Conceição Benício de Melo, no cargo de datilógrafa na Secretaria de Gestão Administrativa, com 30 anos, 155 dias de serviço líquido. E, segundo a instrução da quarta inspetoria, faz jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 2, referência 8, com R$ 1.532,72. Então, o processo seguinte trata da aposentadoria da servidora da Secretaria de Educação e Esporte do Estado, senhora Maria Perpétua Vieira da Silva Lima, no cargo de apoio administrativo, nível 1, 25 horas, com 30 anos, 76 dias de serviço líquido, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição. Ela teve um enquadramento indevido na classe 1, referência 6, quando deveria ser na classe 1, referência 7, que este tribunal tem feito a correção quando do registro. O último processo trata da aposentadoria da senhora Francisca da Silva Prado, da Secretaria de Saúde do Estado, no cargo de médica, 30 horas, com 32 anos, 174 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento no grupo 6. Referência 5, com proventos de R$ 16.881,64. O doutor Parquet se pronunciou em todos os processos, são os relatórios, excelência. Obrigado, nobre conselheiro relator. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Bom dia a todos, presidente Malheiro, presidente, para esse bloco, conselheiro Cristóvão Messias. Conselheira Ana Lu, Maria, doutora Érica, secretária da Câmara. Conselheira Maria de Jesus, bom dia. Bem, esses três processos, a não ser o número dois da ordem, foram corretamente deferidos. Portanto, com toda a síntese possível, nossa proposta é de registro das mesmas nesta casa, mediante reconhecimento de legalidade.
Agora, no caso do processo da ordem 2, 127.153, referente à servidora Maria Perpétua Vieira da Silva, ocorreu o deferimento no, na referência 6 da categoria da beneficiária, quando, ao ver da 4 GCE, também a nosso ver, cabe o registro na referência 7 com base na súmula de número 2 da Corte, como tem sido decidido reiteradamente. Então, é essa a nossa proposta, reconhecimento geral de legalidade e registro, no caso do processo número 2, na referência que nos parece adequada, que é a referência 7 da categoria da servidora, acrescido isso das demais providências de estilo. É o nosso parecer. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, Sua Excelência, o relator para o seu voto. Obrigado, presidente. E assim sendo também, na mesma linha, pela legalidade e registro dos três processos, com a correção do segundo na referência 7, notificação dos interessados para tomar conhecimento, comunicação ao Acto Previdência e aposto pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, conselheira Nalu Maria. Como relator, senhor presidente. Eu acompanho também o nobre relator, aprovado por unanimidade os termos do voto do conselheiro relator. Passa a palavra, então, a sua excelência, o conselheiro presidente da primeira Câmara, para que conduza a sessão. Conselheiro Antônio Malheiro, com a palavra. Obrigado, nobre conselheiro Antônio Cristóvão. E dando prosseguimento, então, à pauta, passamos a palavra à Vossa Excelência, agora com o processo 125.025. Obrigado, conselheiro. Bom dia ao nosso procurador, doutor Mário. Bom dia, conselheira Melzinha Maria. Bom dia, conselheira Maria de Jesus. Bom dia, conselheira Érica, nossa secretária Érica, está secretariando nossas sessões e secretária das sessões deste tribunal. Senhor presidente, após ouvir também o nobre procurador e os nobres pares, eu gostaria também de julgar em bloco os processos de minha relatoria, os processos 4 da pauta ao 19. Todos eles tratam também o processo de aposentadorias e todos estão aptos ao seu registro nessa corte. Então, gostaria de julgar em bloco os processos 4 da pauta ao 19º da pauta. Não vemos nenhum empecilho, mas ouvimos o doutor Mário Sérgio. Eu gostaria de dar um tratamento diferenciado à Vossa Excelência, que retornou com saúde aí. Mas vou concordar com o bloco. Conselheira Nalu. De acordo, senhor presidente. Com a palavra, então, Vossa Excelência, para a relatoria. Procurador, saí do bico do urubu, mas graças a Deus, Deus é grande e me deu mais essa chance de vida. Obrigado por todos os senhores e senhoras terem feito as suas orações por mim. Foi difícil, passei por bons bocados, mas Deus é grande e sempre está ao nosso lado. Muita saúde, muita vida para o senhor, excelência. Você Obrigado. Também é uma pessoa muito querida aqui no Tribunal de Contas. Até por isso, a gente tem que orar pelo senhor, né? Obrigado, nosso procurador. Obrigado, presidente. Então, vamos lá, é o processo 4 da pauta, o 19º da pauta. Todos os processos listados, desses, do 4 ao 19º, foram bem analisados pela DAFO, por meio de relatórios de análise técnica constante dos autos. A análise técnica optou pela legalidade e registro de todos os processos. O douto parquê, o Ministério Público, junto a este Tribunal de Contas, recomendando também a legalidade e o registro. Esse é o sucinto relatório, senhor presidente, todos os processos que estão aptos ao registro nessa Corte de Contas. Pode ligar o microfone, presidente. Com a palavra, nobre, obrigado. Com a palavra, nobre procurador, doutor Mário Sérgio, para a sua pronúncia. Obrigado, excelência. Conforme relatado, de maneira geral, a opinião da análise e também nossa é pelo registro de todos os casos
desse bloco, mediante reconhecimento da legalidade de cada um. Porém, no caso do processo da ordem 6.126.094, pedimos o arquivamento, já que se trata de uma duplicidade, e o caso também está tratado no processo número 124.196. Não, procurador, são que processos na ordem de julgamento? O número 6. Ah, o 6. Pois não. Nós pedimos arquivamento porque nem foi analisado nesse caso, porque o processo é o 124 anterior a esse, onde tramita, ou já pode já ter sido julgado ou apreciado, não tem esse dado, mas o caso corre no processo 124.196. Nesse caso, pedimos arquivamento, porque se trata de uma duplicidade. Pois não, processo... vou falar. Não, ainda tem mais. Processo 11, da ordem número 11, 126.950, também é o mesmo caso de duplicidade, e o caso está sendo tratado no processo 126.963. O processo 13 da ordem, 127.167, pedimos o registro com base na jurisprudência da casa, consolidada na súmula número 2, na referência 7, a que nos parece correta, e não na referência 6, como foi dada no âmbito do ato de previdência. Enfim, são essas as exceções, e de maneira geral, reconhecimento de registro e de legalidade. É o nosso parecer. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o relator, Sua Excelência, o conselheiro Antônio Cristóvão, para sua conclusão e voto. Senhor presidente, eu também, aqui nos meus votos, tenho o mesmo entendimento do nosso douto partido, do Ministério Público, em relação aos processos já exposto pelo nosso procurador. Então, eu vou direto ao voto pela legalidade dos registros das aposentadorias, pensões por morte e das transferências para a reserva remunerada da PM e Corpo de Bombeiro, com as devidas correções já explícitas pelo douto parquet. Pelo envio de cópia dos processos ao Acre Previdência e o RDPREV, pela notificação servidores e beneficiários das pensões para tomar o conhecimento da decisão. Após pelo arquivamento, é o voto, senhoras e senhores conselheiros e conselheiras. Em votação, conselheiro Nalu. Voto com o relator, senhor presidente. E assim, votamos também do mesmo modo, decidido sua unanimidade, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos, então, ao processo número 20 da pauta, o 126.516, que agora tem como relatora a nobre conselheira Nalu, a quem eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente. Também quero cumprimentar a todas e a todos, dizer da felicidade de encontrá-los, mesmo que dessa forma, mas com saúde, estendo esse pedido também a toda a família de todos nós. Senhor presidente, conforme deliberação, eu gostaria também de votar em bloco o 20 ao 25, se fosse tratar todos de aposentadoria. Pois não, excelência. Como já deliberamos sobre o assunto, uma palavra, vossa excelência. Obrigada, senhor presidente. Então, aposentadoria, o primeiro processo, o 20, aposentadoria da senhora Maria Odete da Silva Rocha, é o único que tem aqui um problema de enquadramento e, na verdade, já foi corrigido. A mesma é do Instituto de Defesa Agropecuária e Florestal, na modalidade de aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição. O 21 é a aposentadoria do senhor Raimundo Sebastião de Souza. O 22, Jorcilei Coelho dos Santos. 23, Maria das Dores França Gomes. 24, Maria das Graças Teire Bezerra. E o 25 é a Célia Campos Dias.
todos devidamente instruídos pela nossa quarta IGCE com os pareceres do nosso douto Ministério Público de Contas. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, excelência. Com a palavra o novo procurador, doutor Mário Sérgio, para sua pronúncia. Excelência, conforme o bloco anterior, os dois antecedentes, aqui, neste caso, da ordem 20, é o processo atinente à senhora Maria Perpétua Vieira da Silva, que se aposentou no grupo 4. Foi aposentada na referência 2 do seu grupo. Seu grupo de enquadramento, mas a segunda análise deveria ser aposentada na referência 3 desse grupo. Então, exceto neste caso, que pedimos, com base na súmula número 2, o registro na referência correta, todos os casos devem, a nosso ver, merecer registro e reconhecimento de legalidade e demais providências de praxe. É o resumo. Obrigado, novo procurador. Com a palavra, sua excelência conselheira Ana Lupa, conclusão e voto. Obrigada, senhor presidente. Como bem disse o nosso querido procurador doutor Mário, a servidora Maria Odete da Silva Rocha, ela vai para a referência 3, foi o único que teve esse problema de reenquadramento. Então, diante disso, vou direto ao voto. Reconhecimento da legalidade e registro nesse tribunal da aposentadoria dos servidores e das servidoras acima mencionados, notificar os servidores e as servidoras para tomar conhecimento dessa decisão, encaminhe-se cópia do feito ao Instituto de Previdência do Estado do Acre para tomar as medidas cabíveis, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. São os votos, senhor presidente. Obrigado, excelência. Em votação, o conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanhe a relatora, presidente. Votamos no mesmo sentido e assim decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos agora, então, ao processo 129.567, que tem como relatora a nobre conselheira Maria de Jesus, a quem passamos a palavra. Obrigada, presidente. Meu bom dia a todos. Dá também as boas-vindas ao conselheiro Cristóvão, que retorna à Câmara. É a primeira sessão na Câmara, né, conselheiro? Muito bem, seja bem-vindo e é muito bom tê-lo aqui com saúde, graças a Deus. Então, são três processos, presidente, e que eu também solicito a relatoria em conjunto dos três últimos processos da pauta. Pois não, excelência, tendo em vista a deliberação anterior, já temos votado, esse é o quarto bloco. Com a palavra, vossa excelência. Obrigada. Então, trato os presentes processos de aposentadoria de servidores civis e reserva remunerada de militar, de acordo com a Constituição Federal e legislações correlatas. Foram realizadas as devidas análises técnicas pela 4ª IGCE, os servidores preenchem os requisitos necessários à obtenção dos benefícios. Os atos de concessão foram todos publicados no Diário Oficial do Estado. As aposentadorias e a transferência para a reserva remunerada ocorreram com os servidores devidamente enquadrados e o Ministério Público de Contas manifestou-se em todos os processos. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o novo procurador, doutor Mário Sérgio. Esses três últimos processos, segundo a análise e o nosso parecer, estão em ordem. Portanto, em resumo, opinamos pelo reconhecimento de legalidade de todos eles e registro na casa seguido das demais providências de estilo. É o sucinto parecer. Obrigado, novo procurador. Com a palavra, sua excelência, a conselheira Maria de Jesus, para conclusão. Obrigada, excelência. Então, ante o exposto, proponho que esta Câmara considere legal e registre os atos de aposentadoria dos servidores civis Maria das Graças Lopes da Silva e Maria das Dores Magalhães Pereira, bem como a transferência para a reserva remunerada do militar Valdeci de Almeida Dantas.
pelo encaminhamento de cópia dos processos ao Instituto de Previdência para as devidas providências, notifica os servidores para tomar conhecimento das decisões proferidas e arquiva os processos após a formalidade de instituto. Essas são as minhas propostas de voto, senhor presidente, senhora e senhor conselheiro. Obrigado, excelência. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Põe a relatora, senhor presidente. Conselheira Nalu. Uma relatora, senhor presidente. E assim também, votamos no mesmo sentido, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto apresentado pela nobre relatora. Não havendo expedientes, passamos às comunicações. Nobre procurador, doutor Mário Sérgio. Agradeço, presidente, e quero dizer que é um prazer revê-los, e em especial hoje rever o conselheiro Cristal, que está se recuperando, como me disse antes da sessão, já se recuperou, mas está cuidando aí de eventuais sequelas da Covid, e que Deus o abençoe, conselheiro. Seja muito bem-vindo ao trabalho, de volta. Quero agradecer a todos que já conversamos sobre o falecimento do meu irmão, agradecer os sentimentos de todos, pedir a Deus pela alma do meu querido irmão, e agradecer também por estar aqui vivo. Deus nos conserve, Deus nos permita atravessar essa dificuldade que o mundo tem passado e possamos resistir e ver o amanhã, né? Então, é isso. Um grande abraço a todos, até a próxima. Conselheiro Antônio Cristóvão. Obrigado, presidente. Obrigado, procurador Mário. Fica também aqui os meus sentimentos à família toda, família querida, lá de Cruzeiro do Sul. Conheci seu pai também quando veio aqui para Rio Branco. Não tinha muito contato com seu irmão, mas fica aqui meus sentimentos de coração a toda a família. Uma família muito querida, família muito grande lá do Juruá. Família do seu Generoso. Todos nós conhecíamos lá. Muito amigo do meu pai, seu avô. Então, fica aqui os nossos sentimentos a toda a família. Agradeço também as suas palavras em relação ao momento que eu passei. Momento difícil, que não quero que ninguém passe pelo que eu passei, porque é uma doença muito ingrata. Ela é rápida, ela evolui muito rápida. E se você não tiver os cuidados necessários, rápidos também, quando você procura, quando você corre, você tem que estar muito atento. Porque senão ela te leva rapidamente também. Então, fica aqui meu agradecimento a todos os senhores pelas palavras de senhores. Tá? Meu grande abraço em vê-los bem, saudados, bonitos, todos eles aqui. Nossas lindas mulheres aqui da nossa primeira Câmara, nossos amigos, irmão, conselheiro Malheiro, nosso procurador. Meu abraço e obrigado pelas orações de todos, por estar aqui presente. E o nosso Deus é sempre bondoso para com a gente, para que possamos ficar mais tempo juntos. Agradeço a todos de coração. Um grande abraço e um beijo. Com a palavra, nobre conselheiro Nalu. Senhor presidente, também quero aqui me solidarizar com o sofrimento da família do Mário, da Marta, queridos amigos. É muito difícil perder um irmão. E o Maurício, o professor Maurício Generoso, era muito querido mesmo. Uma referência não só na área do esporte, como na área da educação como um todo. Então, a gente queria dizer, Mário, que a gente ficou muito triste. E todo dia a gente recebia, principalmente, as comunicações da Marta, e então a gente pediu muito a Deus. Mas é como disse o Cristóvão, essa doença, ela tem interrompido vidas. É uma interrupção mesmo de vidas que a gente está vendo por parte dessa doença. Então, a nossa solidariedade ao sofrimento que vocês vêm passando.
estenda a Marta, diga que eu mandei um grande e um forte abraço para ela. Muito querida também, sua irmã, como você é, uma família muito bacana. A satisfação também, seu presidente, de ver o nosso querido Cristóvão. A gente passou, ficamos muito apreensivos, mas estamos extremamente felizes em vê-lo no pleno e aqui na nossa Câmara. Então, a gente fica extremamente feliz, porque a gente já está mais do que traumatizado. O Tribunal de Contas do Estado do Acre está completamente traumatizado. A gente está de um jeito que a gente nem... Quando sabe que alguém está com Covid, a gente fica muito apreensivo, muito triste, porque nós já fomos demais machucados, demais, demais machucados mesmo. Então, que bom, Cristóvão, que você está aqui com a gente. Graças a Deus, nessa simpatia, com essa sinceridade, com essa forma muito querida que nos contagia. Também agradecer aqui a Érica, feliz com a Jesus, uma pessoa também que a gente gosta demais, e o nosso querido presidente, conselheiro Malheiro. Então, é uma Câmara que a gente gosta muito de quando chega a sessão. Queria, por último, senhor presidente, só assim demonstrar minha tristeza imensa de perder uma professora que foi, assim, referência para todos nós. Trabalhou com minha mãe trabalhou com a Glaís lá no Colégio das Irmãs. O Colégio das Irmãs aqui é como o colégio lá Mariano, o professor Mariano lá de Cruzeiro do Sul. O Colégio das Irmãs era assim a referência de todos nós. Todos nós, quando criança, estudamos o Colégio das Irmãs. E a minha mãe foi professora no Colégio das Irmãs, minhas tias foram professoras, primas foram professoras lá no Colégio das Irmãs e todas trabalharam com a Glaís. E minhas filhas foram alunas da Glaís. Tanto a Inara como a Mariana foram alunas. E a Glaís, nos últimos tempos, ela trabalhava como coordenadora do Colégio das Irmãs. E todas as... São várias gerações... Você vê ontem, era uma tristeza, porque são várias gerações que passaram pelas mãos da Glaís. De uma sinceridade, de um jeito de falar, de uma meiguice. De uma meiguice, Dilma também, tinha um jeito muito sério de passar as mensagens. A gente tinha que fazer as coisas bem direito, deve ser. Eu não acredito numa educação sem princípios morais, onde a gente possa trabalhar essas coisas, civismo, igualdade, essa coisa de fraternidade, esses valores que é importante na educação. E a Glaís, tudo isso passou. Então, hoje a Glaís deixa gerações muito triste. Muito triste. Para nós fica a tristeza, mas também fica o modelo, o exemplo de pessoas na educação e a seguir, de ter esses exemplos como o professor Maurício Generoso, a professora Glaís, a professora Zezé, a professora Salete, de duas semanas para cá, a gente assim, perdeu tantos professores. É por isso que o IRB e o Comitê da Educação, nós fizemos uma campanha nacional muito antes de definirem a vacinação, que os professores e as professoras e o pessoal de apoio tem que ter prioridade. Não tem como voltar à aula se a gente não vacinar os professores e as professoras. E o IRB e o Comitê da Educação, eles estão muito avançados nisso. Antes de o MEC, antes de ter essa mobilização nacional pedindo a vacinação dos professores e das professoras, a gente já vinha pedindo há muito tempo, porque é impossível. A educação ela não é como outras secretarias, como da segurança, que também precisam ser vacinados.
Mas a nosso, não tem como você não se abraçar, não tem como você não acariciar. Como é que você vai fazer com alunos, com crianças do pré-escolar, da primeira série, do primário? Não tem como. Não tem como. A nós não é permitido o carinho. O carinho faz parte da educação. Não tem como. A educação é o jeito, a gente pega, a gente fala com as mãos, a gente fala com os olhos, a gente não só fala com a mão, com a boca. Então, é impossível, o carinho faz parte da educação. E principalmente da educação primária, que é fundamental hoje. Eu ainda sou da época das primárias, imagina. Então, é momento muito difícil, de muita dor. Obrigada, senhor presidente, só queria colocar esse momento assim tão triste que a gente vem vivendo e me solidarizar a Glaucia, a filha Glauber, o filho da Glaucia, da Glaís. Minha solidariedade a todos eles. Obrigado, nobre conselheira. Com a palavra, a conselheira Maria de Jesus. Obrigada, presidente. Só cumprimentar a todos que nos ouvem, né? E aqui eu já falei algumas coisas, já dei as boas-vindas ao conselheiro, também antes da sessão conversei com o Mário, e é isso mesmo, nosso sentimento é de tristeza, porque a cada dia a gente, né, se depara com essas notícias, são pessoas conhecidas, amigos, familiares, e que nos deixam assim. Mas como o doutor Mário falou, nós ainda temos que agradecer muito a Deus, porque Ele está nos permitindo ainda vencer tudo isso e permanecermos aqui. E se Deus quiser, vamos continuar merecedores desta proteção, dessa misericórdia, desse amor de Deus. Nada a comunicar, mas, excelência, obrigada. Bom, então eu queria também fazer coro a tudo que aqui foi dito. Nossas condolências já apresentadas ao doutor Mário Sérgio, eu peço à doutora Érica que isso fique registrado na ata desta sessão e estender a todas as famílias, parentes, conhecidos que nós temos e que neste momento todos nós dia a dia vivemos um ou outro, algum pesar com relação a tudo que está acontecendo ao nosso redor. E assim, não havendo mais nada a tratar, encerramos a presente sessão e convocamos outra para dia e hora regimental.